bem com vocês? Eu sou a Thaís e vocês estão no Mundo da Thaís. No vídeo de hoje, a gente vai fazer uma troquinha de fidget toy. Eu tô aqui com a minha irmã. Oi, gente, tudo bem? E eu vou explicar pra vocês como funciona. Eu vou colocar um fidget toy aqui e a minha irmã vai colocar outro fidget toy aqui. E aqui a gente tem a opção de aceitar, de pedir mais coisas. Por exemplo, o meu vale mais do que o dela, aí eu peço mais e ela tem que adicionar alguma coisa. E a gente também pode recusar. Então, vamos lá? Quem vai começar? Pedra, papel, tesoura? Pedra, papel, tesoura. Eu começo, porque eu ganhei. Olha, eu não vou colocar muita coisa, mas eu vou colocar esse squish aqui que é muito bom, ó, de marshmallow ou kawaii. Vou colocar ele. Calma aí. Vamos ver o que ela vai me dar em troca desse marshmallow. Gente, e ele é encapado com um plastiquinho, ó, porque aí se cair qualquer coisinha, não suja nem nada. Eu vou colocar essa embalagem de marshmallow. Ó, foi a minha irmã que fez pra mim. E que fez pelos custos também, né? Olha, muito bom, só não é encapado, gente. Olha. Eu prefiro meu marshmallow e também um pouco porque não é encapado, então eu quero mais. Tá aqui no meio. Só mais uma coisa. Quero mais um pouco, não precisa ser grande. Olha, eu vou dar essa bolinha, não, uma bolinha, ó. Caseira, ela é muito boa, pode testar. É muito gostosa mesmo, gente. Eu aceito. Obrigada. Ai, que legal. Colocar aqui. Coloca o seu aqui, ó. Isso, vê? Guarda esse que tá aqui. Agora é você. Vou dar o meu pops caseiro de caixinha de remédio. Olha. Gente, olha o barulho. Vamos ver se vocês escutam. Não sabemos se dá. Não sei. Não sei se você... Olha, esse pó não é dos melhores, né? Então eu vou colocar esse meu Simple Dimple. Ele é caseiro, já tá um pouquinho velho, então ele não tá muito bom, mas... né? Como eu vou colocar ele? Olha... Eu aceito, sabe? Porque também. Porque esse aqui não é dos melhores. Muito bom, não. E você gosta do meu Eu gosto muito dele. Então, consegui um poppet. Conseguimos. Agora sou eu, né? Você quer que eu vá médio, leve ou já coloco uma coisa mais pesada? Médio. Então eu vou colocar o meu poppet de unicórnio. Ele é caseiro. Isso aí que é pesado, minha filha. Não tá médio. Não tá médio. Ó, gente, ele é de EVA. Muito bom de apertar. Vou colocar aí, calma aí. Eu dou meu squish de sorvete. Assim. Olha, como é um poppet, né? E squish não vai tanto. Eu acho que squish não vai tanto por um poppet, então eu quero mais. Tá bom. Isso é verdade, né? Porque o squish não vai tanto pelo poppet. Uma argolinha. Olha, tem coração. E é muito bom. Camisa, eu quero mais. Você tá me dando pouca coisa, hein? Ou coisa muito ruim ou pequenininha. Não que seja ruim esses, mas... pequeno. O meu poppet da moranguinho de EVA, que é... O meu famoso é de unicórnio. Olha, essa oferta aqui é boa, mas acho que eu não vou querer. Eu prefiro ficar com o meu. Então tá bom, não quer então. Vou continuar aqui apertando meu poppet. Agora sou eu, né? Nossa, que cabeça. Vou colocar o que eu tinha ofertado pra elas. Aqui. Eu vou botar aqui. Meu squish. E a argolinha. Eu vou colocar esse poppet aqui. Ele tem meu nome, mas depois
qualquer coisa, ela pode colocar algum adesivo, cobrir o nome. Mas esse pop, gente, ó, ele é caseiro, mas ele é muito bom. Muito bom mesmo de apertar. Olha, esse pop aqui, Ah. e a argolinha, e o escudo que eu coloquei aqui, eu gosto muito, então eu vou querer mais. Eu vou colocar essa bolinha aqui, ó. Um snapper. É, gostamos de snapper, né? Um caseiro, ó. Muito bom também. Olha, gente, eu tô colocando 3 coisas, então, mais. Olha, aquela hora eu não quis, né? Mas eu também não tô querendo, não. Cancela. Agora eu posso ser mais rápido, mais pesado, mais difícil? Pode. Eu vou colocar a minha stress ball. Eu quero muita coisa por ela, porque foi difícil de achar. A gente rodou a cidade inteira e não achou. Mas já que eu já falei, a gente rodou a cidade inteira e não achou. E quando a minha mãe foi fazer um exame em Belo Horizonte, ela conseguiu achar. Foi muito difícil pra achar essa bolinha. Eu também tenho uma igualzinha a essa, né? Mas o que importa é que você pode ficar com duas. Ei, veio Eu tava brincando de água. Ó, A minha stress ball é igualzinha. olha, eu recuso. Eu tô te dando o meu, você vai me dar o seu, que é a mesma coisa. Se fosse uma bolinha, mas se fosse pelo menos diferente, ia, mas não. Aqui é igualzinho. Agora você. Que fofinho. Agora você. Eu vou colocar minha stress ball. E mais o meu pop. Mais o meu pop de verdade. Então põe só os de verdade, então tá bom. Eu vou mostrar o barulho. Eu tô colocando bem rápido. Vou mostrar o barulho. Olha. Gente, é muito bom. Eu vou colocar o meu squish gigante. Nossa! Nem cabe cabe aqui. Gente, eu vou pôr aqui do lado porque não tá cabendo aqui. Bota mais. a bolinha por cima. Mais. Ó, eu vou colocar esse meu outro squish aqui de Dana, que levou muito tempo pra eu fazer. O squish não vai pop, igual você falou, vai. Mas eu te dou a minha cobra aqui, minha cobra doida. Deu muito trabalho pra fazer. Inclusive, eu ajudei a fazer essa cobra. Sim, um pouco. Mas... Eu recuso, tá querendo muita coisa. Eu sei que é de verdade, Mas esse aqui são um dos meus raros que eu tenho. de verdade. Ah, mas Esse, eu recusei. nenhum desses são de verdade. Mas eu recusei. Olha o que ela perdeu. A SMR. É, né, gente? Perdi. Mas agora eu vou colocar o meu pop. Calma aí que eu vou fazer essa SMR agora, ó. Gente, é muito bom e muito satisfatório. Então eu vou colocar aqui. Eu não vou aceitar poppets por poppets. Isso vai ser bom. Eu quero mais, eu acho que o poppet é melhor que uma bolinha. Recurso! Olha o que ela perdeu. Olha o que ela perdeu. Mas olha o que você perdeu. Você poderia ter ficado com 2 poppets. E agora vai ser a nossa última rodada e a Tamires vai oferecer algum fidget-toy. Ah, é? Nossa última Vou pegar rodada. muito hard. Não vem ainda, não vem ainda. Aposto que ela vai botar vários. Não terminou até agora? Não. Ah, dependendo, eu vou recusar. Hein? Não vou aceitar.
Não vou perder meus filhos só por muita coisa não, sabe? Chega. Não acabou ainda não? Agora sim, não acabei. Meu squish gigante. O quê? Mais? Não. Meu poppet de verdade. Vou colocar mais coisa que um pop mais. Eu coloco a minha bolinha. Olha, como é? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 fiz só por 3? O que mais? Eu te dou a minha cobrinha louca que você gosta. Mais. Eu vou dar 8. Meu poppet de unicórnio. Calma aí. 1, 2, 3, 4, 5. Eu vou ficar pedindo mais, depois eu vou recusar. Ó, esse Simple Dimple. Kawaii. Tem 6 aí. Mais 2. Ó, desculpa, mas eu vou recusar. Ai, que bom! Sabe por quê? Você tá me dando a maioria squish. Só tem 2 poppets e um negócio. Eu tô te dando 3 poppets com o Simple Dimple e uma bolinha. Eu tô te dando a cobrinha e um squish gigante. Você ainda não quer? Ah, vai ficar sem Fidgetron, então. Não vou aceitar, não. Pedi mais. Esse Poppet é meu, então pensei em apertar ele. Eu acho que não vale. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. E não se esqueçam de deixar o seu like, se inscrever no canal e compartilhar o vídeo com os amigos. Foi isso. Tchau. Tchau. Até o próximo vídeo. Até o próximo. Tchau.